Fala, meu povo! A famélga da Vanessa vem aí, a irmã dela e tal, vem da Suíça, França, não é França? E a gente está aqui a fazer um bacalhau à brás de from scratch, sem ser pré-feito. Estão a ver, não é? Aqui a salsita, tem umas azeitonas, tem a cebola e o alho já cozido, tem o bacalhau já cozido, tem a batata palha. E então eu estou a fazer aqui a coisa e tal. Então, o que vocês vão ver é eu a tirar o bacalhau, que está aqui já cozido. Metade deste bacalhau vai aqui para dentro da coisa e tal. Estão a ver? Não estão a ver. Agora é que estão. Agora esta fica para fazer outra dose, que eles são uma parga deles. E então... Então, acontece, está a mexer aqui um bocadinho, ó. Tem um cheiro, e aquilo tem cebola alho e cebola e alho. Cebola e alho já lá. E agora vai-se pôr. Olha o que ele quer. A batata palha. Eu já há bocado estava a volta ali. Olha amor. Sim, eu sei, vocês estão a perguntar, mas está aí tanta gente na cozinha e ninguém te ajuda a filmar. É a vida que a gente tem, né? Cada um tem o que merece, né? Vocês sabem. E... E então, estas batatas estão muito tesas, né? Porque são batatas de muita palha. Então vocês agora têm que as mexer até elas amurcharem. Não é murcharem, é amurcharem. Não é? Oh. Faz muito bem. A Vanessa está com muitas dores nas costas, tem que estar a usar uma cinta e tudo, que ela coitava. Ela casou com um homem velho a pensar que tinha sossego, né? Que era só dinheiro, dinheiro, dinheiro. Mas o velho parte pelas costas todas, depois ela anda com essa cara aí, olha bem. Tudo folga. Tudo folga, tem que ter qualquer coisa com tudo folga. É verdade. Para não fazer nada de casa, ou assim, elas fazem coisas assim, tem... É, estão a ver, não estão a ver a cozinhar para a família dela. Porque ela é que aos pessoas chama o bacalhau ao braço. Ah, queres agradar isto? Dá-me o teu braço. Eu não sei se estou-te a filmar, portanto. Pões pausa e depois a câmera ao contrário. Eu sou o cara, não é? Boa. Quando começares a gravar, diz. Está bem. Okay. Aqui tem 10 ovos, estão a ver aqui? Quer ver aqui? Estamos a desintesar, não é? Agora só põem os ovos lá para dentro. Está feito, pronto, é o que vocês compram no supermercado. Estas coisinhas aqui mais escuras que vocês veem é a cebola roxa. É, muito boa. E agora, esta parga de ovos que eu tenho aqui, 10 ovos, vão molhar a batata também, estão a ver? Eu trouxe uma dúzia e meia, acho. Eu vou usar 10 de cada vez. Vou usar 10 agora para fazer. Apenas esta merda desta coisa não tem pega. Faz falta. Deixa eu ver ali um bocado. Mas ela molha a batata e a batata fica molinha. Mas eu começo a frigideira. Ela é grande, mas a gente somos muitos, não é? Falta a salsa. Calma, a salsa é posta só no fim para não fazer uma coisa. Não cozer, não. Oliver! Mas tu dizes que eu é que sou o pró. Então deixa eu ser pró à vontade. Tem que fazer salvinha também, mas agora vai por pausa. E depois a gente mais ou menos mostra como é que isto vai dar. Basicamente é isto, olha, isto está aqui agora a deixar fritar, cozer, pôr umas coisas lá dentro, umas como é que se chama isto? Azeitonas. Azeitonas, um bocado de salsa, está feito. Salsa ou coentro, não sei o que é isso. Adeus para vocês, a gente já mostra o resultado. Assim pelo menos a minha mulher abre-se para mim, quando eu começo a filmar ela está assim, de repente. Aí, estão a ver? As duas dozinhas de bacalhauzinho, pronto. Agora vamos temperar uma saladinha. E parece que conseguem, vocês conseguem ver a malta. Eu não vou filmar os apertos porque eu não tenho que participar. Vamos ver? Não acho que tenham que participar numa aventura nossa, né? A não ser que queiram muito. Mas para já até isso, vou temperar a saladinha. E vamos comer. Já fomos ali ver o Martínez e os homens, né? As mulheres ficaram em casa. O que é isto? Emergency. Não sei o que é isto, mas... Adeus. Olá,
pessoal! A família está. Olá, pessoal! E nós estamos a subir o caminho para o farol. Vamos ver quem é que chega lá mais morto acima. Cuidado para não escorregarem nas folhas dos pinheiros. E vocês, cheio de catarro dos cigarros, deve ser bonito. Devagar, mulher! É que eu comecei agora, já estou morta! Olha! É para limpar, é para limpar. Vou virar a cama, vocês verem alguma coisa. É, eu mantenho. Temos que fazer um xixi, não? Pronto, tiras a mangueira e mijas. Espera aí. Ah, Amanda, espera aí. Olha, já te esteve. Já está? O quê? Viste 10 de graus, ah, pá, eu não. Estou doente, custa-me a respirar, estou toda constipada. Não respires, não respires. Vamos lá. Continua. Já, olha, estamos quase a meio. Estamos quase a meio já. Já estamos a meio. Quase. Olha aqui tão bonito, ah. Eu até andar a direito me custa quanto mais a subir. Por acaso é boa de agir. Se agarras uns ao outro. Querem parar? Não! Ok, encostem lá, vou para parar um bocadinho. Ui! Só um bocadinho! Ai ai! Só para vir as filhas. Recuperar o fogo! Mas a vista aqui é bonita! Caraca! Já estamos a. Já fizemos a subida quase toda, já aqui estamos em cima. Já estão todos muito cansados. Mas aqui de cima é muito giro. Está quase, está quase! Ah. Agora é fazer para lá. Agora vamos para lá. Agora é para ali? Sim. Farol é para a ponta, senão vais para o outro sítio, para o lado contrário. Estamos a roubar ah. Um farol. Ah? Roubar um farol. Não, está quase. O farol é lá mesmo. Onde está o farol? É o farol. Oh, Ruben, com cuidado! Oh, Pérez, estás aí embaixo! Não, estamos no lado contrário, há bocado é que estava. É aí perto. Oh, mano, não te ponhas muito à beira que isso faz-me impressão. Já chegamos ao pé do farol, quase. Está tudo morto. Tirando o Ruben é o que está melhor. O Ruben está sempre de forma. Cuidado, gente. Não te metas aí à borda do maluco. É, daqui que é à borda, olha, olha. Ah, espera. Olha à borda. Então. Onde é que ele vai? Olha, vejo! Tu vê lá se cais! Olha, onde é que ele está? Cai não! Mano, não vais para aí! O túnel é só para ali! O teu cu é que é! Estava oh, oh. O teu cu é que é! Onde é que ele está? O túnel era ali! É dali, é! Não, não, a não, sério, não. Ele que saiu daí que ele está a dar ansiedade, gente! Espera aí, ah pá, não! Antes que ele caia! Vocês parem com isso, gente! Está tudo doido! Já filmo. Sai dentro da ponta, coroca, mas não tem espaço. Daqui até à ponta e tu tens muito cantar. Olha, vou pôr aqui uma para lá. Vais. Olha, aquela casinha que está lá embaixo do outro lado, para escrever lá. Não sei quem queres casar comigo. Ah, uma mulher doida. Viu logo que ela na vida, lá sou mestre. Já passo deste lado, tem aqui mais pedras. Caraca! Olha, tem aqui escadas, que é que vais para aí, vês? É, porque... Vê? Isso é muito perto da borda para mim. O farol está ali! Olha, mete aqui, escrevidores portugueses. Caraças! Eu sabia que era alguém, mas não lembrava quem é que era. Vai um bocadinho ao Zé Pinto. Bem, está a ficar sem bateria. Adeus. Carlota